Os pais de um menino atendido no UGOL em junho deste ano queriam retribuir os cuidados da equipe que tratou tão bem do filho dele. O menino foi atacado por um jacaré, gente, perdeu parte de um braço. Ele hoje está ótimo, graças a Deus, e a família mandou um presentão para as crianças que são atendidas lá no UGOL. As crianças agora andam nesse carrinho aqui, ó, nesse carrão, né, gente, motorizado, que vai ajudar na locomoção dos pacientes na ala pediátrica. Olha que bacana aqui na reportagem. Saiam todos da frente porque tem um motorista acelerado no corredor do UGOL. Thomas está internado há 13 dias porque precisou tratar um coágulo da cabeça depois de um tombo. O carrinho foi uma ótima distração. Você sabe dirigir, rapaz? Sabe. Tá aprendendo agora? É? Tá aprendendo agora? É. Tá um perigo então, hein? O trabalho agora é outro, né? Tirar do carrinho. Isso mesmo. Tá sorrindo, né? Porque deu birra pra sair do carrinho. Deu, e muita. Ele começou a resmungar, chorar um pouquinho, mas logo acabou ficando tranquilo. Mas quer voltar pro carrinho? Quer voltar. Colocar uma criança na maca, levar da UTI pro quarto é sempre muito difícil. Porque eles sentem medo, choram bastante, mas agora ficou mais fácil. Porque esse transporte, quando der, vai ser feito de carrinho. A ideia do carrinho é para a gente utilizar toda vez que o paciente for para o centro cirúrgico, para não ter que descer na maca, né? Então, na maca a criança vai deitada, olhando para o teto, né? Então, aqui no carrinho ele vai brincando, ele vai se divertindo até a porta ali de entrada para o centro cirúrgico. É um jeito de diminuir aquele choro, aquele medo. Exatamente. A gente conseguir abraçar a criança, a mãe e o pai que estão acompanhando o paciente ficam um pouco mais confortados ali em ver o filho caminhando para o centro cirúrgico, porque é uma angústia, além da criança, para a família. Então, a nossa ideia é a experiência do paciente e da família aqui dentro do hospital também. O carrinho invocado foi enviado pela família de um ex-paciente de Porangatu, o Hudson Filho, de 1 ano e 8 meses, que teve o braço amputado depois de ser atacado por um jacaré. Veio com laço e tudo e foi mesmo um presentão. Espero que seja assim bem assim aproveitado. Tá, eu só tenho a agradecer o UGOL, que foi uma coisa assim, só Deus mesmo para recompensar. O Gabriel até conseguiu ir dirigindo com um braço só, o direito, porque o esquerdo vai ser operado agora. E o passeio de carrinho teve efeito calmante. Você achou que você vinha para o hospital para dirigir um carrão desse? Já valeu a pena, não valeu? E a dor do braço? Mais ou menos. Até passou. Sumiu, não sumiu?